agora, para vocês do mundo inteiro, o programa O Fantástico Mundo de Anne. Bum! Explodiu! Explodiu sonhos no mundo inteiro. Muita paz, muita iluminação, porque eu acredito nos sonhos, que os sonhos podem virar realidade. Muito obrigada e muito obrigada por vocês estarem permitindo eu e todos os meus convidados nessa linda segunda-feira de estar entrando nos lares de vocês. Mas agora vamos começar com muita alegria e descontração. Arraste o sofá, enrole seu tapete, chame seu melhor amigo, seu cachorrinho, seu gatinho e vamos balançar o esqueleto com o meu amigo cantor sertanejo, Léo Fernandes. Arrebenta, Léo. Boa Obrigado, Anne. noite. Boa noite. Obrigado pelo convite. Obrigada, é tudo meu. Obrigado. Eu não sei de nada. Depois das três, bebendo na balada, só sei de uma coisa, eu não sei de nada. Depois das três, bebendo na balada, só sei de uma coisa, eu não sei de nada. Vai, sanfoneiro! Todo fim de semana é a mesma história. Bebo, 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 bebo e depois perco a memória. No outro dia meus amigos me ligam de manhã falando que eu tava muito mais louco que o Batman. Depois das três, bebendo na balada, só sei de uma coisa, eu não sei de nada. Depois das três, bebendo na balada, só sei de uma coisa, eu não sei de nada. Segura a rocha. Todo fim de semana é a mesma história. Bebo, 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 bebo e depois perco a memória. No outro dia meus amigos me ligam de manhã falando que eu tava muito mais louco que o Batman. Depois das três, bebendo na balada, só sei de uma coisa, eu não sei de nada. Depois das três, bebendo na balada, só sei de uma coisa, eu não sei de nada. Depois das três, bebendo na balada, só sei de uma coisa, eu não sei de nada. Depois das três, bebendo na balada, só sei de uma coisa, eu não sei de nada. Que delícia! Aô, delícia! Que delícia! Eu também não sei de nada. Bum, explodiu! Não sabemos. Sensacional! Essa é a sua música de trabalho agora. Exatamente, música de trabalho. A gente já tá fazendo há um ano e pouquinho, demora um pouquinho para entrar no mercado. Não, mas nossa, sensacional, ritmo bacana, é chiclete, fácil de cantar. Gostosa, né? Eu que estou, assim, cabecinha que não decora muito rápido, já consegui cantar um pedacinho. Que legal. Ó, obrigado. Sensacional. Te garanto que ninguém em casa ficou parado, todo mundo acompanhou a letra. É, espero que sim. Agora, final de semana, tá todo mundo na balada, mais louco que o Batman, né? Em São Gastão, Coimbra. Tô aqui do meu lado direito, o grande cineasta brasileiro Gastão Coimbra, que daqui a pouco vocês vão estar escutando o sonho dele e vendo os teasers de todos os trabalhos dele. Boa noite, Gastão. Boa noite. Tá com o microfone, tá, né? Tá, tudo direitinho. Uhum. É, aqui também eu tô com a grande arquiteta Silvia Dias. Boa noite, Silvia. Boa noite. Seja obrigada, muito bem-vinda. Obrigada. Daqui a pouco vocês também vão estar vendo e acompanhando aí as fotos de todo o trabalho dela, viu? Também estou aqui com o grande jogador de futebol americano, né? É, como é que chama você? Minha função? Isso. Minha função? Isso. Eu sou kicker. Kicker? Eu sou especialista de chute. Sensacional. Eu entro em um determinado momento. Digamos assim que você é praticamente assim o Ronaldinho, tipo, na área para fazer o gol, é isso? Mais ou menos. Te chamam só nessa área. Não, não é simplesmente o meu chute.
Nós chamamos de time de especialista. Sim. Quando o ataque está dando pinta de que não vai pontuar, então, para não perder a campanha inteira, na quarta descida, chama-se o kicker, desde que a gente esteja no campo de ataque, para converter 3 pontos no chute. E isso também mulher hoje em dia faz também aqui no Brasil? Já tem bastante time feminino. Então, daqui a pouquinho você vai falar mais sobre esse grande esporte que está crescendo muito. Tem no Corinthians também agora, né? Corinthians é um dos clubes a ser batido. É, ele foi pioneiro? Eu sei que de MMA foi o pioneiro, né? Agora tem... Não foi o pioneiro, mas foi um dos pioneiros. Sim. Um grande incentivador, né? Investidor. Sim. No esporte. É que antes de fundir com o clube Corinthians, já existia o Steamroller, que era de Diadema. Sim, entendi. Entendeu? Então, aí eles fundiram com o clube Corinthians e virou Corinthians Steamrollers, né? Que é o nome da equipe deles. Parabéns a todos os corintianos. A palmeirenses também, a todos os clubes do Brasil inteiro que apoiam o esporte, né? Seja ele qual for, luta ou futebol americano ou brasileiro, que seja muito bem-vindo sempre. Porque um país que incentiva o esporte e a cultura só tem que ser um país de primeiro mundo, né? Então vamos sair, tirar todo mundo aí que está sem fazer nada, com a cabecinha meio sem fazer, vamos todo mundo praticar esporte e ser alguém na vida, né? É um grande princípio. Exatamente. Né? É o que a gente busca no meio. É que os gestores, tanto os públicos como os gestores dos grandes clubes, olhem para as equipes e adotem uma equipe para a gente conseguir incentivo e transformar o campeonato numa coisa realmente forte, né? Sim. Porque não adianta um ter e outro não ter. Claro. Perde a graça. Sim. O que adianta? Só um ganho. Não adianta. Mas isso faz parte do show e do jogo. Com certeza. Tô aqui também com o meu querido amigo Bruno Nabuco, ator. Obrigado, né, que também participou do filme do nosso querido Gastão Coimbra, né? Isso. E aí você vai contar agora todas essas suas lindas participações como ator, esse lindo sonho realizado. Ah, obrigado. Primeiramente, obrigado pelo convite. Obrigado aí, galera. E tamo junto. Fazia um tempinho que eu tava pra vir aqui, né? Sim. Deu certo. Daí você vai contar da sua peça, tudo bonitinho. Ah, obrigado. E do lado eu quero dar boa noite também aqui aos meus queridos convidados também a participar aqui, o Fernando da Deixil Revestimento, uma das maiores empresas aqui, tanto do ABC como de São Paulo, não é isso, Fernando? Uma referência no revestimento. Isso, obrigado, grande gente. Polo, né, de decoração. A gente faz parte do polo de decoração do ABC. Isso. Obrigado. Boa noite. E também estou aqui com a esposa do Gastão Coimbra. Boa noite. Boa noite. Seja muito bem-vinda de estar aqui participando, tá, com a gente. Obrigada. Também. Uma honra. Obrigada. Tá? Bom, então é isso aí. Vamos apresentar também, Léo, aqui os seus músicos. Claro, claro. Que meu grande parceiro, amigo, irmão, Caio, né? Da dupla Caio e Carlinhos. É, o Caio, ele faz a percussão ou só violão? Como não, que... ele canta e toca violão. Ah, tá. Segunda, também. Terceira, primeira voz, é isso? Com a cabeça, a gente tá lá. Isso aí. Quem faz, faz ao vivo. E o Tom, grande amigo nosso também de muitos anos. A gente se conheceu na noite aí, tá até hoje. Ó, vamos fazer um trabalho aqui ali, tá sempre junto com a gente. Esse instrumento, porque tem muita gente em casa que não deve saber o nome, assim como eu, é acordeon ou é sanfona? Como é que se diz o nome certo? Depende do lugar que você tá. Ah, é? Ah, vários, então tá show. Tem, vários lugares ela tem algum nome. Ah, então tá bom. Acordeon, certo? Acordeon. Bom, já está começando a chegar e-mails aqui, eu vou começar a ler antes de perguntar para vocês. O meu grande amigo Miguel Souza, lá de Portugal, muito boa noite a todos os portugueses, a todo mundo do mundo inteiro que sempre fica ligadinho. A UpTV, sistema todo em Full HD, High Definition, o melhor para todos vocês. Muito obrigada, tá ok? Anne, linda, música, amei, conseguir entrar, beijinhos, é porque às vezes não consegue, porque às vezes fica muita gente tentando acessar e realmente dá erro, então, conseguiu, Miguel, tamo junto, Brasil, Portugal, sempre. É, vamos ver aqui, o convidado do futebol americano é especialista em dar o remate para os postes?
Bom, então, já que ele começou falando com você, então vamos começar a falar do seu sonho de criança. Eu quero saber como que era você quando criança. Era bem espuleta? Esse já era o teu sonho? Ou era o sonho dos seus pais que você fizesse esporte, virasse um jogador de futebol? Me conta a sua história. Tá, eu, quando eu era criança, era um moleque muito, muito hiperativo. Eu era hiperativo demais. Dava então, trabalho, na verdade. Dava trabalho. Uhum. Eu ficava sozinho, não sei o que passava na minha cabeça, que era só... Você queria quebrar a vidraça com a bola, né? Eu quebrei a vidraça com a cabeça. Ah, aí é sensacional. Eu consegui atravessar por a porta da vida. Por isso que agora você está com esse capacete, agora, né? Agora eu realmente não passo mais esse apuro. Aí o meu pai, com 5 anos, me colocou no taekwondo. Sensacional, eu adoro. Então, Tiagui. Exatamente, para eu... Mas você no taekwondo sobe parede também? No golpe de subir a parede? Não, tem alguma demonstração de quebramento que... Sim. A gente vem correndo e usa desse artifício para... Mas é mais plástico. Eu acho mais lindo. Não é um golpe próprio do taekwondo, é plástico. Uhum. É uma boa plástica, né? Você vai... De repente, a pessoa vê você subindo na parede, né, Gastão? Fala, nossa, caiu, né? Tipo, desmontei de uma pessoa, né? Não precisa nem bater. É pra ficar bonito. Eu... Sim. Fiz o taekwondo dos 5 aos 27 anos. Uhum. E quando eu resolvi parar, eu me aposentei mesmo. Não voltei mais. Mas eu entrei como todo garoto. E a paixão veio? Não. Primeiro veio o futebol. Uhum. Normal. Com 8 anos, eu comecei a jogar futebol de salão. Lá em Santos, num clube que era muito forte, que eu não sei se ainda tem, chamado 2004. Uhum. E do futebol de salão eu fui pro campo, quase me profissionalizei com 21 para 22 anos. Sim. Comprei os ligamentos do meu pé, bom, no caso. Uhum. E aí parei com o futebol, fiquei só lutando. Depois disso, o futebol americano é bem recente. Em 2011, um grande amigo meu de infância me chamou para contar que ele tinha achado um time de futebol americano aqui no ABC, uhum, em São Bernardo, e me pediu para ir ver um treino. Eu, por ironia do destino, eu sentei no alambrado na frente do kicker. Sim. E o kicker não estava dando conta do recado. Né? Aí você já se descobriu. Ele era muito magrinho e a bola não tinha potência. Sim. Eu levantei, humildemente, falei, eu posso experimentar chutar essa bola aí? Ele, pode, você já chutou. Você fez certo. Na vida a gente tem que se jogar. Se você não se você não sabe o teu momento e o momento de aparecer, nunca ninguém vai saber. Mas era só para ver até onde eu conseguia mandar essa bola. Sim. Até então eu achava o futebol americano meio chato, porque demora muito. Eu não entendia nada. São quantos minutos de jogo? Olha, um jogo pode variar entre 3 a 4 horas. Caraca, então você tem que ter um condicionamento físico tremendo. Dependendo não você função, muito, sim. Porque você entra às vezes. Mas os meninos que ficam lá corpo a corpo, mão na mão, que é cansativo, né? Quem faz luta já tem um desgaste físico muito grande. É. E além de você correndo no campo, que não é fácil. Exatamente. Né? Ontem a gente jogou debaixo de um sol de 40. Caraca. Lá no Paraná. Aí vocês viajam o país inteiro. Viajamos 10 horas daqui para Cambé. Chegamos lá no jogo às 10 da manhã, já com sol. Eu queria que você colocasse a sua... como é que chama? Shoulder. Shoulder. Só para o pessoal... O tipo de tórax chama shoulder. Uh-huh. O capacete chama helmet. Uh-huh. E a bola é bola mesmo. E a camisa chama jersey. Certo. Então, aqui... A bola eu, infelizmente, não trouxe, mas é aquela bola oval. Você trouxe algum vídeo? Trouxe. Vamos, então... Vem acompanhar comigo, então, agora, o que é esse esporte sensacional que está chegando no Brasil com muita força? Vem comigo nesse sonho. Quem são vocês? Cruzeiro! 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 Cruzeiro!
sensacional. Curti muito. Muito bacana. Não, eu tô entendendo tudo que você tá falando. Eu vou te explicar. O que que tem Explica três situações. Vai começar, ele inicia com um chute. Sim. O kicker chuta a bola, na verdade eu tô dando a posse de bola pro adversário, chama kickoff. Uhum. Então, eu chuto a bola pro adversário e o meu time tem que evitar um retorno dele pra touchdown. Que dá uma dó quando o cara tá com a bola... E vai todo mundo em cima dele e o coitado não consegue arremessar e vai todo mundo em cima dele. Não, no caso, é tipo um montinho, né? Brincando de um montinho, 10 homens em cima da pessoa, sufocando a pessoa. É? Nesse caso ainda não é do arremesso, não é do quarterback. Uhum. É o meu chute e o cara vem correndo de frente para minha defesa e a minha defesa tem que derrubar ele. Ou eu chuto para fora. Pra obrigar eles então, a sair nesse, da linha nesse caso, o cara tem que ser um super velocista. Sim. E forte para conseguir derrubar todo Sim. mundo que tá vindo na frente dele. Ele vai dando com o protetor, ele vai dando os ombros e a cabeça. Quando ele bate no meu defensor e consegue passar, a gente chama de quebra-teco. Entendeu? O nome para aquela pancada é uma teco. Super delicada. O cara toma pancada e não cai, consegue prosseguir, ele quebrou um. Então, E conta ponto? Não. Não conta? Só conta o ponto quando ele consegue retornar para dentro Base da linha dele. Zone, que é o final do campo. Uhum. Nessa situação é a única situação que o kicker tem que se dispor fisicamente a derrubá-lo. Entendi. O profissional nos Estados Unidos, o kicker geralmente deixa passar. Por quê? Porque ele pode se machucar. Uhum. E se o kicker se machuca... O time pede um especialista do chute. O namorado da Gisele Bündchen, ele é jogador de futebol americano. Ele, a qualidade dele é tipo um Ronaldo Fenômeno, Exatamente. Né? Ele é a mesma coisa lá. Muito bom que ele faz. Muito bom que ele faz. Ele é o melhor quarterback da liga americana. Quarterback. Ele é o cérebro do time. Entendi. Então, além de ser velocista, ele chama jogada, ele tem que pensar rápido. A jogada é estratégica. Se a linha de defesa dele, que são aqueles caras muito grandes, são os OLs, offensive liners, é o que protege o kicker. Sim. A gente fala, o kicker é o nosso Deus, ninguém encosta no kicker. Uhum. Se vazar e o cara conseguir sacar o kicker, pegar o quarterback, a gente chama de sack. Uhum. O defensor sacou o quarterback. É uma grande vitória, porque é um espaço de é uma disputa de território. Quando ele pega a bola para lançar, ele dá um, dois, três passos para trás, ele está perdendo o território. E, na verdade, a gente tem que ganhar. Sim, claro. Entendeu? Então, ele tem no máximo... Sonho realizado, então, né? Se ele tiver um muito bom, ele tem no máximo 6-7 segundos para pensar e fazer essa jogada. Entendi. Então, vamos responder aqui se você é especialista... Eu sou especialista em mandar a bola entre os postes. Foi isso que ela me perguntou. Respondida então, Miguel. Então, ai, como o sonho é leve e gostoso, não é? É bom quando a família, pai, todo mundo apoia. E também se não apoia, trabalha, corra atrás e realize, porque o sonho é seu. Quem manda nele é você. Então é você o primeiro a acreditar, tá ok? Então vamos realizar. Daqui a pouco você vai falar, então, porque às vezes em casa tem alguém que quer praticar o esporte e não sabe nem como. Então, fala onde é que a pessoa pode procurar, tem um site. Tem muitos times em São Paulo, no interior, fora do estado. Nós temos duas federações paulistas, nós temos dois campeonatos nacionais, temos uma confederação brasileira já, então a coisa está bem difundida. Bacana. Então, dependendo da região que ele mora, já tem um time perto da pessoa, já. Parabéns, então, esse Aqui esporte. No ABC nós temos quatro. Nossa, já está grande. O ABC está forte, então, Exatamente. Já, né? Sensacional. Okay. E eu queria que o Léo cantasse. Vamos lá, Léo? Vamos arrebentar Bora. Geral? Vamos embora comigo? Vamos arrebentar a Sapucaia? Lá, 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 yeah. Lá, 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 yeah. Lá, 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 yeah. Vem, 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 vem. Você lá, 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 yeah. Lá, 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 yeah. Lá, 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 yeah. Eu vou pegar você.
Eu tava aqui de boa na balada e você não parava de me olhar. E no palco Léo Fernandes agitava e cantava moda sertaneja. Bem na hora que eu fui, eu soube, encontro um cara, foi pra te beijar. Ele tinha grana, tinha carro e eu quebrado só pra variar. Fiquei pensando num jeito de te atrair. Comecei a mentir que sou rico e moro uma mansão. Mas comecei a gaguejar e você a desconfiar. Pensei que se dane a verdade, eu vou falar, vamos embora comigo. Tô de carona com os amigos e tem lugar para nós dois. E o melhor fica pra depois. Vamos embora comigo, pra que vou te surpreender? Você vai ver, vamos dormir juntinho. No colchonete eu vou pegar você e fazer lá, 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 lá. Lá, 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 eu vou pegar você lá, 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 eu vou pegar você. Não parava de me olhar, e no palco Léo Fernandes agitava e cantava moda sertaneja. Bem na hora que eu fui ao seu encontro, um cara foi pra te beijar. Ele tinha grana, tinha carro e eu quebrado só pra variar. Fiquei pensando num jeito de te atrair. Comecei a mentir que sou rico e moro uma mansão. Mas comecei a gaguejar e você a desconfiar. Pensei que se dane a verdade, eu vou falar, vamos embora comigo. Tô de carona com os amigos e tem lugar para nós dois. E o melhor fica pra depois. Vamos embora comigo, pra que vou te surpreender? Você vai ver, vamos dormir juntinho. No colchonete eu vou pegar você. Vamos embora comigo, tô de carona com os amigos e tem lugar para nós dois. E o melhor fica pra depois. Vamos embora comigo, pra que vou te surpreender? Você vai ver, vamos dormir juntinho. Na King Size eu vou pegar você e fazer lá, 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 eu vou pegar você lá, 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 e a gente vai fazer lá. Obrigado. Obrigado, gente. Sensacional essa música, como é o nome dela? Vamos embora comigo. Vamos embora comigo. E é você que faz as letras, né? Não, não, essa daí é do Juliano Matheus, que foi o produtor do disco. Nossa, eu adorei isso. Boa, muito, né? Bacana, boa. Fácil a letra, é, né? De pegar também, um ritmo gostoso. Gostosa, já é, pegou. Boa. É, o povo gosta bastante. É, né? Uma nas moda. Casas, é, nas casas que eu faço, eles já, a gente toca uma, duas vezes, eles já depois, ó, toca a quatro. É. O quê? Quatro, o quê? Essa daí, como é que chama o nome dela? É a criador do beijo? Não, não, essa é a Vambora Comigo. Ah, essa que é a Vambora Comigo. Isso, a número tá. Quatro, é. A primeira é a Eu Não Sei De Nada. Isso, que a gente fez no início do programa. Aí o criador de beijos, depois você vai tocar também? Vamos fazer. Gostei desse nome, né? Criador de beijos. O que essa letra vai falar? Daqui a pouquinho, hein? Fica ligadinho, que eu tô ligada em você. Tá ok? Bom, então eu queria agora que a Silvia, minha amiga, falasse do seu sonho de criança, Silvia. Você já desde pequena, os seus pais já viram que você ia mexer, dava os brinquedos e você já começava a arquitetar os brinquedos, montar as casinhas e tudo. Gostava de mexer na decoração da casa, como é que é? Não, na realidade, desde que eu era criança, eu sempre falava que ia ser jornalista. Meu sonho era ser jornalista, viajar o mundo e falar tudo. Mas a arquitetura veio na minha vida também porque eu fiz técnico de publicidade, né? Então, sim. Coisas que estão ligadas. E a arquitetura foi acontecendo. Comecei a trabalhar no ramo, comecei a gostar do que eu estava fazendo. E aí eu fiz primeiro designer de interiores, fiz 3 anos de design de interiores, e a arquitetura, na realidade, veio depois.
Eu já tinha, já trabalhava, tinha um escritório. Aí depois que eu fui fazer a faculdade. Ah, entendi. Então você mudou aí, você já montou um escritório já de designers de interiores. Isso, sim. E a sua família sempre apoiou, incentivou, nunca foi contra. Ah, não, eu quero que você seja advogada, não. Médica, não. Não. Minha mãe falava assim pra mim, por que você não vai ser professora? Eu falei assim, acho que não. Não. Hoje já são dos professores. Nada contra, nada contra, mas vamos incentivar, tava, né? Lógico, porque lógico. Sem os professores, o que seriam dos grandes advogados, verdade. Grandes arquitetos? Eles são os grandes mestres e constroem o futuro de uma nação. Não, né? Não, eu tenho um respeito. Sim. E para mim são eles. Pena são que ganham muito mestres. Realmente pouco, exatamente. Né? Pela função infelizmente, que. Né? Infelizmente. Que eles constroem grandes gênios, né? Exatamente. Eles estão ensinando ali a, né, as pessoas a serem o melhor delas. Então, acho que é merecido ser bem remunerado. Com certeza. Tudo que eu faço hoje, tudo que eu desenvolvo... Você sempre lembra, né, do professor, o que ele falou para você, né? Sim. Isso acompanha o resto da vida, com gente. Com certeza. Eu lembro das aulas, lembro de tudo. Então, você tem o dom de ser arquiteto, de trabalhar, porque o arquiteto ele trabalha com a arte, né? Uhum. Então, a gente trabalha com desenvolvimento, com criação. Então, tudo isso faz parte da arquitetura, mas para eu chegar, viagem, né? É uma viagem. Para eu chegar até aqui, então, eu tive que ter um começo e as técnicas, né? Sim. Faz parte da técnica. E você, onde que você busca a inspiração, assim, chega um cliente em você vê a personalidade dele, o que ele gosta, o que ele já tem, e você, em cima desse trabalho, às vezes até a vestimenta da pessoa, você já tira uma ideia do que mais ou menos ele gosta, porque a personalidade está muito também no visual da pessoa, né? É, exatamente. Normalmente você faz uma entrevista com a pessoa, sim. Né? Então, na entrevista que você faz com ela, você já sabe o jeito dela, o que ela gosta, como ela faz. Então, quando o cliente vem para mim, você já tem aquela briefing. Coisa... o briefing. Aí você pega e tudo que ele fala para você, você sabe, absorve tudo aquilo para poder desenvolver o projeto para ele. O arquiteto normalmente passa a ser amigos, né? Hoje, meus clientes são todos meus amigos. Então, você vive a intimidade deles. Sim. E vocês descobrem grandes talentos também, né? Artistas plásticos, porque faz parte da decoração, né? Exatamente. Isso, então, vocês acabam dando oportunidade a grandes outros artistas que vêm para fazer todo esse projeto, todo esse complemento para o lar das pessoas ficarem lar, escritórios, né? Corporativos, lojas, tudo. A arquitetura, você estuda arte, né? O tempo todo. Uhum. Eu sempre falo, né? O arquiteto ele fica 5 anos na faculdade estudando arte, estudando projeto, como projetar. A faculdade te dá a ferramenta, agora o desenvolvimento é seu, não tem como. Sensacional. Então, é bacana também, nós temos oportunidades de estar saindo para fora do país para desenvolver os projetos. Então, isso abre muito a mente. Então, o Polo, que nem você comentou, ele leva a gente todo ano para Milão, leva vários arquitetos. Claro. Então, existe o trabalho antes e depois Milão. Porque a gente tem um desenvolvimento muito grande de design. Inclusive, móveis planejados, os italianos, são os melhores do mundo, né? São. Você conhece o Piscine lá? Não. Mas, olha, breve vai estar no país e quero apresentar para vocês. Tem a oportunidade. Legal. Não, eles são muito bons naquilo que eles fazem. Realmente, essa parte de designer, mesmo na moda, em tudo, eles são muito bons. Então, a gente tem toda essa cultura fica bem legal para você desenvolver seu projeto. A gente passa a ser mais audacioso na hora da criação. Sim. Porque quando você isso vai lá, bom. Então abre a sua mente, então sim. É legal. Eu gosto muito, eu vou procurar sempre. Então, vamos mostrar agora um pouquinho. Você trouxe bastante foto aí para a gente ver. Para as pessoas entenderem o que é o trabalho da Silvia. Você vai falando, comentando com a gente? Nossa, que lindo isso. Ah, eu quero uma casa assim. Cara, essa é uma casa em... Já em Bragança é minha. Paulista, essa casa está em fase de construção ainda. Isso aí, no caso, é um 3D, é um trabalho que a gente faz. E vai ser aqui em São Bernardo mesmo? Não, essa casa é em Bragança. Sim. Nós estamos já a parte... Iniciar a parte de acabamentos. Isso aí é apartamento, né? Que a gente trabalha bastante com design de interiores. Nesse caso dessa foto, é um dormitório
Ainda mais um dia que os apartamentos são pequenos, então realmente tem que ser tudo projetado, muito né? Muito bem projetado, né? É. A gente tem que tentar... Tem que ser inteligente. Exatamente. Todos os espaços. E você já usa o sistema de casa inteligente? Eu tenho até um amigo que ele faz todo esse sistema tecnológico que sim. Tudo controle remoto, sim. Abre e fecha, desce persiana, liga som, luz. Sim, sim. Esse trabalho aí foi uma amostra que eu fiz em 2012. Uhum. Esse aí é o espaço é o Spa Fitness e o grande vedete dessa minha amostra foi o projeto da Spa, que ela tem uma borda infinita. E, graças a Deus, foi muito sucesso. Sensacional. Até hoje ainda fala, todo mundo comenta nesse trabalho, o desenvolvimento dessa banheira. Nossa, que delícia. Ela é feita de não, só a cor você já, né, entra aí exatamente. Não quer mais sair. Exatamente. E a Daystil foi parceira minha, né, que a parte de revestimento do espaço foi tudo com o patrocínio da Daystil. Sensacional. O Fernando sempre inovando, com muito bom gosto, um excelente atendimento. Todos os clientes que eu já conheci, que já teve a oportunidade de usar os revestimentos da Daystil, é sensacional o agradecimento deles. Todo mundo fica feliz. Isso que é importante. É o princípio, meio e fim de um bom atendimento, né? Exatamente. As pessoas realmente saírem com um sonho realizado, para não virar um pesadelo. É, então, quem quiser um revestimento bom, certo, sem problemas e nem dor de cabeça, né? É Daystil. Daystil na sua vida. É uma empresa muito boa. Trabalho com eles, somos parceiros há vários anos. E eu tenho assim, uma certa fidelização. A minha irmã mesmo, ela fez, ela usou na casa dela, Daystil também. Bastante pessoas. Hoje, né, o cirurgião plástico que estava aqui, vamos mandar até um beijo. Como que é o nome dele? O pai dele. Seu Roberto. Sim. Aqui está sem o microfone, Bruno. Você pode passar para ele rapidinho? Boa noite, Fernando. Eu conheço o pai dele, o seu Roberto. Ele fez um condomínio fechado muito legal. Que é a Swiss Park, que é um dos melhores condomínios que tem aqui, né, da região da BC. Trabalhei muito na Swiss Park. E ele fez o apartamento dele com a gente, né? Uhum. Então, hoje a gente atende 80% do mercado de decoração que na você área de tem tanto aqui na Avenida Portugal, não é isso? E tem no Morumbi. Morumbi. Qual é o... É na Avenida Morumbi? Qual é o endereço do Morumbi? Guilherme Dumont Vilares. Guilherme Dumont Vilares. 2409. 2409. Isso. E aqui na região do ABC, na Avenida Portugal, qual é o número? 446. 1446. Isso. Certo. Dá o telefone de contato, Fê. 4427-92-5757. Né? Obrigado, telefone do sucesso. Bom, e Sil, me conta mais. Bom, e dentre todos esses projetos, um projeto que eu gosto muito de trabalhar é o corporativo. Uhum. A linha das empresas. O que é o projeto corporativo? São projetos para empresas. Ah, entendi. Né? Então eu faço. Eu quero montar a minha empresa, eu não sei como, mas eu quero ser funcional, ter uma parte para os meus funcionários também estarem ali tranquilos, isso. Um lounge. Você pensa isso. Em tudo isso. É, essa parte de projeto do escritório. Ser o mais confortável, né? Para as pessoas trabalharem hoje em dia. Ambiental, tem tudo. E projetos de empresas é muito ligado à NR, então eu tenho todo esse conhecimento de NR. E é uma parte de projeto que eu gosto muito de trabalhar. Certo. E o desenvolvimento de projeto de empresa, ele até passou umas fotos aí. Uhum. Mas você sabe que arquiteto ele é versátil, né? Ele tem que trabalhar para empresa, para residência, consultórios. Então, claro. Toda essa parte que envolve o arquiteto, né? Toda vez que a gente fala que tudo que é obra, tudo que é criação de alguma coisa envolve um arquiteto. Então, isso faz 15 parte. Minutos? Ai, não acredito, Guilherme. Guilherme. Eu amo você, mas nessa hora eu fico muito brava. Bom, então vamos ver aqui um pouquinho de pergunta. Sil, obrigada. Daqui a pouco você passa o telefone, que corre mesmo o tempo. Você vê, é tão gostoso estar aqui que o tempo vai passando rápido, né? Tô aqui, então vamos falar então com o Gastão Coimbra. Você trouxe também os filmes, né? Um trailerzinho.
Vamos passar o trailer do Gastão e aí você já começa falando do seu sonho que virou realidade, Gastão? Vem comigo nesse sonho. Ah, tô pedindo. Ai, é ao vivo, ah, deu risada, né? Eu sei, eu gosto também. Começar aquela segunda-feira descontraída, né? Então, enquanto o Guilherme tá fazendo ali, Gastão, seu sonho que virou realidade, você trabalha com aviação, não é isso? Se eu tô, enganada? Sim, eu tenho duas formações. Sim. Eu comecei a voar com 19 anos, sou piloto comercial, voei 2.000 horas. Uhum. Mas com 23 anos eu comecei a trabalhar também com essa área de cinema e entrei profissionalmente mesmo já há 14 anos. Que hoje eu até vi você postando da Ancine. Sim, né? O filme acabou de ser registrado na Ancine. Fiquei e meus curtas feliz. Também, que eu tinha um monte de trabalho que não havia registrado. Uhum. Então foram registrados o longa, um média-metragem e 2 curtas. O que eleva a capacidade da captação para 3 milhões agora. Então um pontinho de virar 6. E você... Não parou aí, você foi estudar em Hollywood também, aprender tudo lá, né? Porque você, para ser cineasta, você tem que saber de tudo, não é isso? É, eu fiz um curso no Canadá, mas eu estudei mais aqui mesmo. Aqui uhum. Eu fiz a parte de operação de câmera no Senac, sim. Depois edição e montagem também, um profissionalizante. Já tinha feito criação publicitária, que a gente trabalha com criação de roteiro, as pessoas trabalham com design, com um monte de coisa nessa área, né? É, edição de vídeos, tudo. E depois fiz direção de imagens e depois defendi meu DRT de diretor de cinema, que é analisado por uma banca todos os seus trabalhos para ver se você merece ou não. O duro é quando eles falam não, aí fica difícil. Mas você merece. Você precisa 20 anos para reverter ou não, mas deu tudo certo e há 7 anos eu tenho também classificação como diretor oficial. Né? Não basta você dirigir, sair de... Tem dá que uma ter de louco, né? É, porque você eu sou diretor. Não, tem se que aprovar ser, um projeto na Ancine, você tem que ser diretor mesmo. Você não sim. pode ser só... Você tem que ter carteira e tudo. É. Eles vão analisar todo o seu currículo. Não basta simplesmente dirigir qualquer coisa e sair produzindo. Né? Mas é isso aí. Bem legal. Também já estou dando entrada em outro projeto. A coisa anda. Né? Mas ai, estamos que bom, com longa aí. Com longa-metragem sobre a Força Expedicionária Brasileira. Campanha sim. que o Brasil mandou 25 mil homens para a Itália para lutar... Muitos não sabem, infelizmente, no Brasil, que na Segunda Guerra Mundial nós enviamos 25 mil homens para lutar no teatro de operações na Itália, né? Junto aos americanos, ingleses, franceses, principalmente aos americanos. Né? E foi uma batalha interessante. Tivemos 9 grandes vitórias, pequenas vitórias, e 9 grandes vitórias, e a mais famosa, todo mundo conhece, que eu, pelo menos já escutou falar, de Monte Castelo. Foi a tomada de Monte Castelo em cima dos alemães, os nazistas lá estavam todos. Nossos heróis brasileiros. Nossos heróis brasileiros. Está completando 70 anos da tomada de Monte Castelo e do envio de tropas, né? Para aqui são fotos do filme, a gente conseguiu ai, um que lindo. Tanque de guerra, né? É. Os soldados devem estar me xingando agora porque não. teve uma participação. Lá, tá aí a foto sua. Aí eu era uma italiana bela, né, morrendo de fome na beira da estrada. Que né, era muito comum, entrevistei vários combatentes muita que diziam sede. Isso. Né, que elas ficavam na beira da estrada ou com crianças pedindo comida e o pessoal pelo passava. Pelo amor de e, Deus, né, para sobreviver, né. E eles achavam que eram americanos, porque tinha tanto americano, tinha lá 180 mil americanos naquela região para 25 mil brasileiros. Sim. Então normalmente eles acreditavam que eram americanos e gritavam, né. É, que americano porque exatamente porque eles achavam que, pô, brasileiro, o que é um brasileiro? Onde está o Brasil, né? Era difícil. Nem sabia o que era Brasil, né? Sabia. Ah. É como se você perguntar para muitos brasileiros, onde é a Polinésia Francesa? Bom, a Polinésia Francesa. Então, é mais ou menos é o que naquela época era o Brasil, né? Para o mundo, assim, era bastante apagado, muito pouco conhecido, infelizmente. Vamos ver então um pouquinho do teaser do filme Homens da Prata? Não? Não tá aí? Você não trouxe? Tá. Não, é os dois vídeos que tem aí. Os dois vídeos. Pode clicar em qualquer um na qualquer pasta. Um deles. Ele não tá escrito teaser. Né? Então, vamos, enquanto isso, que eu tenho pouco tempo, eu queria que o Bruno Nabucco falasse um pouquinho também. Agora você tá fazendo algumas coisas dentro da Rede Globo também, né? Isso. Que eu adoro Rede Globo. Plim, plim, eu amo vocês. Bom, primeiramente, boa noite a todos.
É, sim, eu estou fazendo um trabalho lá com o William César, com a Ioana, na verdade, sim. Me convidaram para entrar na equipe lá do Domingão, né? Uhum. E, poxa, trabalhar com eles eu acho que é sensacional. Uma grande experiência. É uma das melhores emissoras do mundo, sim. Né? Com a premiação agora do... O filho do Roberto Marinho, que o Roberto Marinho ganhou esse prêmio e agora, depois de tantos anos, vem o filho aí merecendo de novo, né? Uhum. Como é que fala? Ele conseguiu levar o legado da família, do pai, o sonho, ainda né, realizando o sonho de tantas pessoas, né? De tantos profissionais dentro dessa emissora gigantesca. É, na verdade, sim. Na verdade, ele criou uma história que, na verdade, a Rede Globo hoje é a terceira, se não me engano, é a segunda ou terceira maior rede de televisão do mundo, né? Uhum. Eu fui recentemente fazer um trabalho agora na Colômbia, eu viajei pela América do Sul gravando até. Sim. E fala Rede Globo lá fora, o pessoal... conhece, né? Sim. A gente exporta novela para passar lá, né? É mundial, as novelas são mundiais. E eu trabalho lá com o William César, que é hoje o cara que comanda a plateia lá do Faustão, né? Uhum. Que, poxa, a plateia mais animada do Brasil, ganhou vários prêmios aí, para mim é uma honra. E também estou fazendo cinema, estou fazendo teatro, já passei por outras emissoras também, né? Uhum. Eu acho que aí o ápice é trabalhar na TV Globo, né? Pra quem com certeza. Para quem já vem correndo. Ok. Então, ó, o Nabucco também fez a participação desse filme também, isso. Né? Um grande uma filme. Honra. Obrigado. Uma honra, né? Um prazer. O diretor Gastão, obrigado. Um cineasta incrível. Então, vamos entender o que é que passou na cabeça do Gastão Coimbra, esse cineasta brasileiro. Queria que você falasse mais um pouquinho. Então, esse projeto teve 3 anos, uhum. Né? E ele foi dimensionado para ser rodado basicamente por um homem, né? Uhum. Tinha uma equipe de apoio pequena necessária, mas para vestir os soldados, porque era um soldado com uma câmera no meio do campo de batalha. Sim. Então seria, não faria sentido narrando um cabo história, no meio, sabe? Não dava, ele tinha que ser um câmera. Lá, né, até as câmeras que eu não utilizei no filme, mas as câmeras da época era corda, você dava a corda e filmava tantos minutos com aquela corda. Então, esse foi o ideal, né, não só por questão de custo, também era importante, né, mas no Brasil é sempre apertado. Se você pode pegar o maior orçamento de filme, você vai comparar com o americano, não dá o cachê de um ator coadjuvante americano, né? Com certeza. Os orçamentos nossos, quando são grandes, são 3 milhões de reais, que dá 5 milhões de dólares. Isso é o coadjuvante que ganha de salário do ator lá. Então, nunca é um grande orçamento. É sempre mediano ou pequeno. Mas já tivemos aí aviões, utilizamos uma cena de solo avião que o museu original da Segunda Guerra combateu lá. O museu cedeu para a gente para essa cena. Esse tanque de guerra tinha ficado 40 anos no museu. Ele foi reformado, tivemos a sorte de ficar pronto no meio das filmagens e o exército gentilmente cedeu o tanque. Foram mais de 500 peças originais de Segunda Guerra, 2 jipes, caminhão. A riqueza de detalhes, né? Dentro da medida das possibilidades nacionais, né? Não dá para comparar com o americano que entra com 100 milhões de dólares de orçamento e aquilo que não tem ele manda fazer.
Mas você conseguiu fazer brilhantemente. Submarino, isso. Um monte de coisa que dá para se divertir bastante. Neve artificial você usou. E a gente, eu acho que quem assiste pode não só aprender um pouco sobre o que aconteceu, sim, como também se divertir. Né? São aí 7 histórias curtas, de reais, que aconteceram na época. Né? Então, acho que dá para ser uma boa pedida para quem... Para quem vai assistir, por enquanto, nos festivais, estamos em contato nesse momento. Que ganhe todos os festivais, porque eu acredito, eu confio. É claro. Né? A gente sabe quem a gente está lidando e eu sei onde eu coloco o meu rosto e o meu nome. Isso não tenha dúvida. Muito obrigada, Donaire, Semijoias Donaire, aqui, olha. Muito obrigada. Sempre deixando as mulheres lindas, né? Porque somos grandes diamantes e merecemos sempre o melhor, se nos sentirmos belas. Muito obrigada, viu, Silvia? Muito obrigada também à empresa Blessed, que é hoje essa calça aqui que eu estou vestindo, olha que linda. Muito obrigada, viu, Blessed, a nova marca que está me vestindo. Muito obrigada à Samarina também, esse body lindo aqui que eu estou também. Muito obrigada a todos os meus parceiros, Lady Luck, Alvini, o meu, né, novo hairstylist. Muito obrigada, viu, Lady Luck Salon. Muito obrigada a todos vocês, Vavá da Churrascaria, Força Ativa Academia. Muito obrigada também a Dr. Esdras, Dr. Redução de Medidas, né, Tratamento Lipo Reduce. Muito obrigada a todos vocês que acreditam no meu sonho. Meus grandes parceiros e futuros patrocinadores. Muito obrigada. Eu tô aqui também com o meu grande amigo Paulo Ian. Queria que você, né, a gente tá com um espaço bem curto hoje de tempo. Sem problema. E ele é um grande guru, meu guru. E eu queria que você falasse agora de 2015, esse ano com tanta esperança, né? Todo mundo acreditando, indo embora 2014. Foi um ano sensacional, incrível. A gente não pode reclamar nada, né? Porque se passamos por isso, foi necessário para um grande crescimento, tanto pessoal como espiritual. Não é isso, Paulo? Isso mesmo. Boa noite, Ana, e boa noite, pessoal. Bom, já me antevendo, né, que TV é tempo. Sim. Já joguei, já olhei e sim, te digo o seguinte. Tá? Sempre perto do microfone. Então, o ano que vem, você vai ter que prestar atenção em 2 aspectos. Primeiro, tá? Os livros estão do lado da torre. O que isso quer dizer o quê? Para quem trabalha, para quem desenvolve atividade e tudo, isso quer dizer certificação. Para o ser humano normal, para aquele que está no mercado, tudo isso aí quer dizer o quê? Estude. Sim. Seja sempre o melhor. Exatamente. Procure o melhor. Tá? Então, se atualize. Isso. Se reinvente. Exatamente. Se recrie. Exatamente. Então, ano que vem, se você obedecer essa retórica, você vai sair muito bem. Do contrário, você está fadado a passar um ano patinando e não realizando nada. Tá? Do lado do que amor... Que daí já não é culpa... Do ano e sim da pessoa, né? Que daí do lado do amor, que interessa a todos nós, né? Entendeu? Nós temos 2 situações, tá? A gente tem um início do ano, né, que não vai ser aquelas coisas, né? Sim. Com relação a isso daí. Mas, em compensação, do meio do ano em diante, quem vai quiser ser, muito ser amor feliz, entendeu? Olha, vai estar tudo perfeito pelo seguinte, tá? Então, príncipes e princesas, se preparem. Se preparem, porque é o seguinte, né? O navio, entendeu? O navio com a cegonha, o que ele indica? Ele indica a travessia, certo? Sim. A cegonha indica o quê? Indica o namoro, sabe? Aquela coisa do flerte, entendeu? Que hoje em dia, com Facebook e tudo, é o que mais acontece, certo? Sim. Mas realizar... Que é uma fase tão gostosa, então, o flerte, né? Exatamente. Agora, realizar de fato, mesmo do meio do ano para frente. Porque aí realmente as portas vão estar abertas, porque o caminho só se abre a partir dali. Entendi. Tá? Então, sempre o microfone. Isso. Então perto vamos. Da boca, então vamos prestar. Senão não vai sair o que você está falando. Vamos prestar atenção. Tá? Agora vamos prestar atenção nisso. E não esquecer, tá? Para quem está no mercado, é certificação, entendeu? E para quem quer alguém eternamente na vida. Ter um pouquinho de paciência no início do ano, que do meio do ano em diante,
Os caminhos vale a pena. Abertos, vai valer a pena e muito. Pode ter certeza disso. Ai, que bom. Então, quer dizer que está todo mundo, então, agora resolvido. 2015 vai ser um ano super bom. Então. Vai, com certeza vai. E para o Brasil, para o país? Para o Brasil é o seguinte. Aí nós temos duas situações. Tá? Sim. A primeira, aí no caso, é a situação do urso, entendeu? Uhum. Do lado da... Seria, vai, a nossa presidente. Sim. Né? É presidente? Sim. Então, ela com relação, continua ou não, hein? A gente queria saber. Então, com relação à presidente, tá? Tá fora, ela tem os tá ursos, dentro. Ela tem os ursos do lado dela. Sim. Ali, entendeu? Então, se houver uma conjunção de interesses, ela fica. Uhum. Do contrário, a coisa vai se complicar cada vez mais, porque aí o que menos vai importar seria a figura dela, porque ela estaria à deriva de tudo. Sim. Certo? Então, das duas, uma. De todo jeito, a gente vai sair bem na situação. Tá? Uhum. Pelo seguinte, a gente é o lado que produz, a gente é o lado, vamos dizer assim, batalhador. Sim. Né? Então, com relação sempre. A isso daí, a gente não vamos ter assim uma... sofrer um pouquinho os efeitos disso. Tá? Agora, no caso de lá... Aí que a gente sim, já está acostumado a apanhar também. É, exatamente. Então, entendeu? Mais um pouquinho não vai doer nada. Agora, por incrível... 4 anos. Por que é 4 anos? É o meu cabelo crescer, eu cortar de novo, engordar, emagrecer, tipo, né? Agora, por incrível que pareça... Ficar mais velha. Por incrível que pareça, também. Até o meio do ano, vai engasgado e depois do meio do ano, aí vai muito bem. Nós vamos ter um dia das crianças maravilhoso, entendeu? Uhum. Então, vamos preparando a bola, a bonequinha, tudo que vai dar para brincar bastante. Mas até lá, vamos ter que ter paciência. Vai dar para realizar muitos sonhos e ajudar muitas crianças. Com certeza. Que bom. Papai Noel traga, né, bastante saúde, prosperidade, tudo mais. Semana que vem, segunda-feira, o meu especial, né, de Natal aqui na Up TV. Então, fiquem ligadinhos, muitas surpresas para vocês. E, Léo, queria que você contasse também a sua história de criança. Você, desde criança, já cantava? Quis cantar, né? Sim. Nunca tive muita oportunidade, uhum. Pela correria, né, do dia a dia dos meus pais também. E na família eu tenho alguns cantores. Tios cantores. Ah, então é mais fácil, né? Não ficou tão, né? E era num show dos meus tios, né, que eu acabei me achando ali, né? Aquele público, aquela coisa toda. As fãs já enfurecidas, ai, que delícia, né? A parte boa também. É, não é o sertanejo, né? Uhum. Mas... Ah, você não cantava, você não começou a cantar sertanejo. Não, o meu tio, né? Ele não canta sertanejo, é música portuguesa, né? Ai, que delícia, fado? Não. Roberto Leal, né, Roberto Leal. E aí, eu frequentava muito, né, que meu pai trabalhava com ele também, e aí a Peraí, gente... seu tio era o Roberto Leal? Não, ele é ainda. Jura por Deus? Eu não sabia. Eu tô sabendo agora, porque eu sou super fã do Roberto Leal. Pai, que surpresa gostosa. Manda um beijo sensacional. Não, claro. Nossa, quem... Radradvira. Quem não dança seu padre? Oi? Olhando bem agora, é bem parecido. É, os olhos, a cor sotaque, dos olhos. É o sotaque, é. Não, e eu lembro que quando eu era bem pequeno, eu falei pra ele, Ed, eu quero cantar. Ele falou, grava uma fitinha, filho, né? Eu falei, mas como que eu ia gravar uma fitinha? Não é igual hoje, né, que você tem uma a tecnologia aí, qualquer coisa, celular você grava. E aí, bom, os anos foram passando e quando eu fiquei mais velho, que eu fui atrás de aprender violão, canto, né? Aí que tudo começou a desenvolver, mas sempre querendo seguir esse lado. Ô Gui, o Miguel tá falando que os microfones dos convidados estavam desligados, você reparou isso? Os internautas mandando. Bom, então tá. Ai, que legal, meu, fico muito feliz, viu? Então é talento mesmo, né? Já vem de família o talento aí, né? É, gente, eu sempre pensei, né, o que eu precisar fazer na vida tem que ser bem feito, né? Sim, a gente sempre tem que ser melhor que a gente. A minha maior competidora sou eu mesma, né? Eu não vou competir com o outro, com o próximo. Eu não posso ver o que ele tá fazendo. Eu tenho que ver o que eu quero, o que eu sou. Eu tenho que ser melhor do que eu todos os dias. Com certeza. E o sonho, eu acho que... Sonho até hoje com tudo. Eu acho que você tem que sonhar
para seguir e acertar o seu foco. Para, né, ser gostoso, né? Para você é, acordar disposto, dando bom dia para todo mundo. Exatamente. Feliz, achando o mundo colorido, lindo, não é? Feliz da vida, acreditando que você pode fazer o seu mundo melhor todos os dias. Ah, com certeza. E cada um fazendo um pouquinho do seu mundo melhor, a gente pode chegar ao grande sonho de um mundo melhor, que é o sonho de todo mundo, né? Exatamente. Muito bom. E, bom, deixa eu ver, assim, acho que aqui as perguntas já tem bastante, mas, assim, já todo mundo já respondeu bastante sobre futebol, tudo. A arquitetura vai ter uma consideração com os problemas ecológicos? Sempre. Isso que é muito importante, né? Para o mundo continuar sendo mundo, né? Com certeza. Nós precisamos disso, né? Sim. A arquitetura, ela trabalha em prol disso. Ainda não, bem. Não tem como não pensar no planeta. O arquiteto em si pensa muito. Vamos agora, então, deixar o site de todo mundo, telefone, redes sociais para todo mundo de casa. Silvia? É, o site é www.silviadias.com.br. Ali tem todas as informações. Tem todas as informações. Telefone é 011 4123-5869. Que é o telefone do escritório. Como? Repete? 011-4123-5869. Ok. Tá bom? É, Caio? Vou deixar o meu Facebook aqui para quem quiser alguma informação a respeito, claro, do esporte. É só tá por lá, tá? É, eu tô com o Caio B. Kicker. O B é abreviado. Uhum. Caio B. Kicker. Tá certo. Ok? Obrigada. Telefone? Se quiser também, ou não, não só... Não tem necessidade de me contactar pela rede social, que eu esclareço alguma dúvida, alguma coisa. É Bruno? O microfone. Bom, é, tá ligado, quem quiser me contatar, é só contatar lá pelo Facebook, é Bruno Nabuco, ou pelo Instagram, @actorbnreal. Posso deixar um beijo? Lógico. Um abraço. Deve. Queria deixar um abraço pro Taiguara, uhum, meu amigo, também. Sim. Ator. Que está assistindo a gente, para o William também, para toda a equipe lá da TV Globo, a gente trabalha. Sim. E dizer que estamos aí, só seguir lá. Valeu, galera. Paulo Ian. Ian com Y-A-N. Y-A-N, por favor. Sim. Perguntas, alguém querendo saber alguma coisa com relação à sua vida amorosa, tudo... Pode perguntar sossegado em box, eu respondo para você. Sim. Tá, e queria agradecer a você, Vidinha, por estar aqui. E com relação a posteriormente, eventuais participações aqui, nós estamos desenvolvendo, eu e a Anne agora para o ano que vem, umas novidades aí. Tá? Então, sim, fica ligado aí que muita coisa boa vai rolar. Tá bom? Sempre. Novidade sempre bem-vinda. Né? Porque o sonho tem que continuar. Com certeza. Telefone de contato, Paulo? 989-88-6063. E aí você vai ficar calmo com seu coração, calmo na sua vida pessoal, porque ele tem esse dom. E a gente tem que seguir certinho os conselhos, não é isso? É só fazer o que eu mando, mais nada. O difícil é obedecer. Obedece quem é inteligente. É atriz que larga novela e vai ser milionária. É milionária que tinha sonho de ser atriz e começa. Sim. Entendeu? Que mais? É aquela que tinha separado do noivo e de repente o ex de lá de antigamente apareceu tudo e de repente ela vê que realmente ela ama o noivo. Grandes histórias. É o que eu falo. Faz o que eu mando. Não invente histórias. Obrigado, Anne. Obrigado, você. É, Léo, agenda de shows, como é que tá? Olha, eu tô fazendo toda semana no Marquês Bar, uhum, né, que é lá na Liberdade. Sim. Alguns shows fechados, né, particulares. Sim. Claro, casamentos, eventos, isso, incorporações, confraternizações de empresa, sim, final de ano, tudo, final, né? Final de ano, né? E quem quiser tá entrando em contato é no leofernandes.com.br ou no telefone 11-3207-6512. Tá? Repete o telefone. É 11-3207-6512. Obrigada. E bom, beijinhos especiais, né, dessa semana vai para o Rafael Nagai, Lubé, a Suzy Cortez,
a Cíndia, Priscila, a família Galbeck, do Rico, grande DJ, amigo meu também, a modelo Bruna Silva, Maria Lima, minha amiga que está se namorando, muita felicidade para todos vocês, prosperidade, iluminação, a Isabelle Slucirenko, o Sérgio, o Tiago do Samba Hits, muito obrigado, Bardô, pela recepção ontem aí. Tava o meu amigo Fogaça cantando, tava o Buchecha, né, da dupla Claudinho e Buchecha também fazendo ali uma grande casa. A casa está de parabéns. Com certeza voltarei sempre. Muito obrigada a todos vocês, viu? E, bom, e é isso aí. Vamos ficando aqui essa segunda-feira, mas segunda-feira tem muito mais, porque amanhã é terça, depois quarta, quinta, sexta, sábado, domingo e bum! Explodiu. Explodiu em você acreditar e você realizar. Então levante amanhã com o pé direito e não escute nada que está ao seu redor. Siga a sua intuição e o que você realmente quer da sua vida. Não planejou? Não sabe? Não viu? Então senta, escreve no papel, coloque na parede e ó, vai escovando os dentinhos e mentalizando isso, porque você vai conseguir chegar no seu objetivo, ok? E bom, e vamos terminar com muito mais música. Muito obrigada, Guilherme. Muito obrigada, Liliana Gonçalves. Muito obrigada, Deus, por você permitir todos os dias eu realizar todos os meus sonhos e conseguir também realizar sonhos de todas as pessoas que estão à minha volta. Muito obrigada. Vamos de mais música? Ah, e beijo também pro meu amigo... O teu tio. Ah, o Roberto Leal. Roberto Leal! Vamos lá, de mais música e tal. Ah, eu esqueci o nome dele, lembrando. Olha, queria mandar um beijo pra Carol Chiari. Carol Chiari. Tá operada, uma boa recuperação, tá, Carol? E pra deixar acontecer, a pena tem que valer. Tem que ser com você, nós livres pra voar nesse céu que hoje tá tão lindo, carregado de estrelas, e a lua tá cheia refletindo o seu rosto. Dá um gosto de pensar, eu, você e o céu e a noite inteira pra amar. E quando o sol chegar, a gente ama de novo, a gente liga pro povo, fala que tá namorando e casa semana que vem. Deixa o povo falar, que é que tem? Eu quero ser lembrado com você. Isso não é problema de ninguém. Eu quero ser lembrado com você. Isso não é problema de ninguém. E pra deixar acontecer, a pena tem que valer. Tem que ser com você. Nós livres pra voar nesse céu que hoje tá tão lindo, carregado de estrelas, e a lua tá cheia refletindo o seu rosto. Dá um gosto de pensar, eu, você e o céu e a noite inteira pra amar. E quando o sol chegar, a gente ama de novo, a gente liga pro povo, fala que tá namorando e casa semana que vem. Deixa o povo falar, que é que vem? Eu quero ser lembrado com você. Isso não é problema de ninguém. Eu quero ser lembrado com você. Isso não é problema de ninguém. Pra deixar acontecer, beijinho, ursinho. A gente liga.
liga pro povo, fala que tá namorando e casa semana que vem. Deixa o povo falar, que é que tem? Eu quero ser lembrado com você. Isso não é problema de ninguém. Eu quero ser lembrado com você. Isso não é problema de ninguém. Léo Fernandes, valeu. Te amo sempre, ursinho.